Fala pessoal, meu jeito. Seguinte, já tô aqui no aeroporto já. Desculpa a todo mundo que eu fiquei sumido, mas realmente o que, que aconteceu que eu perdi? Eu deixei os meus celulares no Uber, na 99 mais específico, e eu não consegui de volta ainda, não consegui contato com a plataforma, não consegui contato com o motorista, já fiz de tudo. Fui até no escritório físico da 99. E cara, enfim, aí pra eu não... Como eu já tava viagem programada agora pra Curitiba e pra passar o aniversário do Caio aqui, e aí agora tenho que ir pra Fortaleza. Eu comprei um aqui, mas eu tô na esperança ainda que eu vá conseguir me recuperar os meus... os que eu perdi, porque eu não tinha feito backup de nada. Mas fazer o que, né, cara? Eu fiquei, confesso pra vocês que eu fiquei bem triste, assim, quando eu perdi, porque eu tenho muita, muita coisa lá, cara. Tipo assim, foto de recordação, né? Eu não sei se eu vou conseguir recuperar. Eu tenho... Depois eu até vou jogar os dados aqui do motorista que eu tenho, pra ver se vocês conseguem me ajudar a procurar. É aí no Rio de Janeiro, tá? E aí, mas tem que estar animado, porque primeira vez eu vou pra Fortaleza, tô animadão. É tanta coisa que aconteceu em um dia. Foi intenso, intenso, intenso. Mas enfim, né pessoal, não adianta ficar mal. Claro que eu fico triste, porque tem muita coisa importante no meu celular, em banco. E pô, cara, tem muita, muita, muita coisa mesmo. Isso eu postei aqui. Pô, quem conseguir me ajudar, cara, pra mim é muito importante recuperar o celular. É, tem muita coisa lá minha. E o nome dele é... dados que eu consegui dele, que o 99 me mandou. O nome dele é Michel. A placa do carro é aquela ali. E eu sei que ele me falou que ele mora em Guaratiba. Então, pessoal, Michel, Guaratiba, são essas características que eu sei dele. Quem souber alguma informação, quem souber quem é através da placa do carro, alguma coisa assim, por favor, me procure no direct, que eu pedi pra minha equipe ficar de olho lá, ficar olhando pra ver se a gente consegue monitorar e conseguir achar. Beleza? Por favor, me ajude.